O Estado do Espírito Santo recebeu mais uma tonelada de medicamentos entre antibióticos, anti-inflamatórios e ataduras para socorro às vítimas das enchentes. Ao todo, já são cinco toneladas de medicamentos, quantidade suficiente para ajudar quase 38 mil pessoas por mês. O Ministério da Saúde também liberou nesta terça-feira um milhão e duzentos mil reais para o estado. Os recursos são para ações de vigilância, prevenção e controle de epidemias e vão ministrar minimizar os impactos depois das enchentes na região